Fala pessoal, mais uma aventura do AFJ. Agora a gente tá indo para a praia, uma das praias mais famosas do Rio de Janeiro, a praia de Grumari. Vamos tentar chegar lá. Simbora! Tamanho da boca do bicho, pô. Tamanho do bicho aí, ó. Vai encarar? Grande. Olha lá o filhotinho aqui, ó. Filhotinho, ó. Olha lá, levantou. E a mãe tá. Ela tá indo embora. Ela já foi embora. Fala pessoal, bem-vindos a Grumari. Não aguentei, eu vim de ônibus, sabe? Ônibus não, melhor dizendo, de Uber. Que aqui não passa ônibus. Aqui são várias entradas para a praia. E por dentro do mato, que legal, ó. Tá vendo? Dá pra vocês aqui. Parque Estadual da Pedra Branca. Essas montanhas ao fundo. E simbora conhecer mais desses paraísos. Então pessoal, falar para vocês aqui, tá vendo aquelas pedras lá no fundo? Então, do outro lado das pedras fica a famosa Praia dos Peladões, que é a Praia do Abricó. A gente vai ficar por aqui mesmo. Leva o lixo pra casa. Sempre tá difícil.
Aí, pessoal, água viva, ó. Se encostar já era. Sua pele queima, que é uma beleza. Então, pessoal, ali, ó, é a Praia do Espelado, mas eu não posso filmar, não. Então vamos ficar só aqui. E aqui é bem melhor. É, pessoal, ninguém preserva nada, olha aí, ó. A sujeirada, latinha de cerveja aqui, ó. Papel de biscoito, garrafa dando no pé. Essa garrafa não nasce aqui, né? Felizmente, o povo é porco e não preserva nada. E aí, pessoal, gostou da aventura? Calma que tem mais, pera aí. Olha o doguinho aí, ó. Doguinho fofoqueiro. Olha aí, neguinho. Belezinha?